Olá pessoal, tudo bom? Antes de começar o vídeo, não esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixe seus comentários, deixe sugestões de vídeos. E hoje o vídeo é sobre um ensinamento, sobre um aprendizado. Então espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, já deixa o curtiu aí. E vamos começar. Bom, esse ensinamento eu vi num filme e achei muito, muito bonito e muito verdadeiro. Porque quando a gente quer muito alguma coisa, né? A gente fala, ah, pede pra Deus, reza todo dia. Como se fosse só fazer isso. Tipo, chegar e rezar e não fazer mais nada. Tipo, sentar no sofá e ficar esperando acontecer. E não é bem assim que funciona. O que acontece de verdade? Não significa que você também não deva pedir a Deus as coisas que você quer muito e deseja. Não é isso. Você pode pedir sim. Só que ele não vai chegar e te dar de mão beijadas assim, tipo, bater na sua porta. Bom dia, aqui está o emprego dos seus sonhos que você estava pedindo. E, tipo, te entregar e você vai começar a trabalhar. Não é assim. Você vai pedir, certo. E você vai fazer por onde? Você vai mandar currículos, você vai bater em porta, sim. Você vai fazer, sabe, você vai buscar. Você vai atrás. E nisso você vai conseguir, sabe? Porque Deus te dá as ferramentas e você vai agir, entendeu? Porque na verdade você pede e ele vai te dar as oportunidades, vai jogar assim na sua frente. E cabe a você saber aproveitá-las e usar da melhor forma possível. Então, uma outra situação. Se você pedir a Deus paciência, você acha que você vai acordar no dia seguinte, nossa, hoje eu sou uma pessoa com muita paciência, sabe? Pode acontecer qualquer coisa, eu vou ter muita paciência. Não, ele vai te dar situações para você testar a sua paciência. Vai te dar situações altamente estressantes, altamente agonizantes, assim, para ver se você consegue lidar com o que você pediu, que é a paciência. Então, acho que deu para entender um pouquinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E não se esqueçam de se inscrever no canal. Um beijo e tchau, tchau.